Bom dia, família! Tudo bem com você? Gui Toledo aqui, muito feliz de estar de volta mais uma vez no canal Casa de Verdade. E hoje você vai aprender a fazer revestimentos de gesso como esses aqui, ó. Super fácil de fazer, super baratinho, para você fazer na sua casa uma parede como essa aqui. Você tá preparado? Então vem comigo! Olha só como esse projeto é simples. Você só vai precisar de um tatame de EVA de 1 cm de espessura, um estilete para cortar o seu tatame, uma régua ou um molde, dependendo da complexidade do seu revestimento. Para ter um aproveitamento legal aqui do nosso tatame de EVA, você vai colocar o molde num formato onde você deixa pelo menos dois dedos de cada lado do próximo buraco que você vai fazer no revestimento. Tipo aqui, ó, aí você põe o próximo aqui. Aqui, você põe o próximo aqui. É muito importante você fazer isso para que as paredes tenham força suficiente para aguentar o gesso na hora que você derramar ele aqui. Mas calma que você vai entender isso melhor no passo a passo. Essa parte do corte faz com bastante calma, porque quanto mais preciso for o seu corte, melhor as pecinhas vão se encaixar na hora que você estiver colando o revestimento. Se você fizer um molde torto, é possível que as peças não se encaixem bem na hora que você for colar na parede. E aí você vai ter muita dificuldade de fazer a paginação. Agora com uma lixinha fina, que você tiver aí, tira essas rebarbinhas que vão ficar no corte, ó. Dá uma caprichada na limpeza, cortar mais três moldezinhos aqui no nosso tatame e a gente já pode começar a fazer o revestimento. Temos os nossos moldes. Com o molde hexagonal, a gente vai fazer essa textura na parede. E com o molde tijolinho, a gente vai fazer a paginação que a gente quiser, no formato tijolinho. Você faz do tamanho que você quiser, mas a título de curiosidade, o meu molde aqui tem 18 centímetros de comprimento. E o tijolinho, olha só, 22 por 7 centímetros. O legal dessa sugestão de medidas é que cabem 4 forminhas em cada tatame. Agora a gente vai precisar dos nossos moldes, uma furadeira ou parafusadeira com mastezinha para bater massa, mas não tem nenhum problema se você quiser bater na mão também. Se você quiser pigmento, mas também você pode bater sem pigmento e pintar posteriormente. A diferença de você bater a massa já com pigmento é que a tinta não vai sair nunca, nunca vai descascar. Mas, por outro lado, você tem um acabamento um pouco menos uniforme. Quando você bate a sua massa com o pigmento, ele fica manchadinho. Eu adoro esse resultado e eu sempre bato a minha com pigmento. Agora, se você quer uma coisa mais lisa, pinta depois. A gente vai precisar também de gesso, de água e de uma desempenadeira. Uma dica aqui que vale $1 milhão. Descobri ao longo do processo, fazendo centenas de revestimentos, que a maneira mais fácil de você tirar o seu molde do gesso é com uma pecinha de porcelanato embaixo dele. Então eu vou compartilhar meu truque com você. Vamos colocar o nosso molde em cima de uma peça de porcelanato acetinada e aí você vai ver que fácil de desenformar. Isso para o revestimento hexagonal. Já para o revestimento de tijolinho, eu quero que ele fique com uma texturinha, eu não quero que ele fique muito liso. Então eu vou pegar um porcelanato rústico, só para dar um acabamentozinho charmoso nele. Vamos começar? Outra dica muito valiosa, gesso seca rápido demais. Se você não quer ter dor de cabeça tendo que ficar tirando o gesso das suas ferramentas o tempo inteiro, deixa um baldezinho cheio de água do seu lado. Usou a ferramenta, taca lá dentro. Vamos fazer a massa do nosso revestimento agora. A proporção do gesso que eu estou usando é 60% de água, ou seja, cada quilo de gesso, 600 ml de água. Mas isso pode variar de fabricante para fabricante. Então antes de começar a produzir a sua massa, dá uma olhada na embalagem. O certo é a gente polvilhando o gesso na água bem devagarzinho. Sempre primeiro a água, depois o gesso. Se você quiser usar pigmento, essa é a hora. Coloca pouquinho, viu? O pigmento pega mesmo, cara, ó. Minha sugestão, faz cada fornada de massa com uma quantidade de pigmento diferente. Vai ser muito legal o efeito que você vai dar na sua parede. Outro efeito legal que você pode dar com pigmento é esse efeito marmorizado, sabe? Ó, com risquinhos, assim. É só você parar de bater, ele vai ficar assim. Agora, se você quiser um pouco mais homogêneo, bate até dissolver bem o pigmento. Ó, esse efeito marmorizado é legal pra caramba também, sabe? Usou a ferramenta, já bota na água. Com ele ainda na consistência líquida mesmo, você vai jogar. A gente quer ele bem líquido mesmo, tá? Assim, ó, pastosão. Olha que legal. Aí você vem com a desempenadeira e deixa ele lisinho. Sua mesa tem que estar bem niveladinha, porque se ela estiver inclinada e a gente vai usar o gesso nessa textura bem pastosa,
ele vai cair e ele vai ficar com desnível. Agora a gente vai deixar aqui por exatamente 20 minutos e já pode desenformar. Não desenforma antes de 20 minutos porque ele pode trincar. E se quiser desenformar depois, não tem nenhum problema, porque o gesso não gruda no EVA. Se você quiser fazer muitos revestimentos, você pode pegar 4 moldes de uma vez, bater baldes bem grandes, sair colocando, e aí você deixa ali, reserva 20 minutos, já vem tirando e começa a bater os baldes de novo. Mas se você estiver sozinho, não se arrisca a fazer mais do que 4 moldes ao mesmo tempo, porque a chance do seu gesso secar antes de você chegar no final é muito grande. Enquanto segue aquele revestimento hexagonal, que tal se a gente fizesse aqui um tijolinho também? Vou fazer ele com pigmento vermelho. Minutos se passaram, vamos desenformar? Olha que graça que vai ficar na sua parede isso aqui. A hora de desenformar depois dos 20 minutos é com cuidado, na delicadeza, porque corre o risco sim dele trincar. E olha que legal, a forma fica limpinha pra você continuar o processo. Passa uma espátulazinha, já era. Bora pro próximo. Super fácil, ó. E olha que bonito que fica. Lindo, né? Você vê que aqui ele ficou com a face bem lisinha, porque a cerâmica é lisa. E aqui uma face um pouco mais rugosa, porque eu usei uma cerâmica rústica. Quanto mais precisa a sua forma, olha só, melhor as peças vão se encaixar na hora da paginação. Olha que legal. A instalação como essa aqui também é muito fácil de fazer. Você vai usar gesso cor. Mas para o passo a passo detalhado, eu vou deixar um link aqui na descrição com um vídeo da Paloma Cipriano ensinando tudo o que você tem que fazer. Olha só que legal, lembra que eu falei que dava para fazer um efeito marmorizado se você deixar um pouco de pigmento solto ali dentro, sem bater muito? Olha que bonito essas peças, elas dão um baita destaque na parede. Eu deixei de propósito essas várias tonalidades de cinza porque eu acho esse acabamento sensacional. Queria te lembrar que todos os materiais que eu utilizei para a confecção desse projeto estão aqui na descrição do vídeo. Então deixa seu like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal, dá uma olhadinha nos outros vídeos aqui do Casa que são todos sensacionais. A gente se vê no próximo vídeo, fechou? Tchau!